E hoje vamos jogar um jogo diferente daqui, que é o jogo em que a gente tem que subir nas cores. Aí, como é o nome é, tem que subir nas cores. Aí, você entendeu, né, galera? Tem que ficar nas cores certas, porque se a gente não ficar na cor certa, a gente vai perder, galera. É isso mesmo. Ah, galera, eu tinha sido Bacon, mas agora eu me transformei para homenagear Oliver Tree, galera. Porque ele morreu, nossa lenda morreu em 2014 no acidente de avião. E sim, galera, eu vou ser o primeiro. Mas agora não. Quase que apareceu ali. Tô brincando, galera, ele vai ser primeiro sim. Bora, galera, bora, galerinha. De mini paripinhas. Ai, galera, quase que eu não consigo. Agora é só dar um bucho aqui, ó. Pizza! Conseguimos, galera! Olha lá eu, galera. Galera. Depois, quando todo mundo parar de comentar Oliver Tree, tem que parar nunca, né, galera? Tem que homenagear o Cabo. O Cabo morreu. Gente, depois eu tiro essa roupa de Oliver Tree, porque é caso que eu tava vestido de roupa de Bacon. Mas, como eu não tinha mostrado, né? Porque eu tava gravando um vídeo mais cedo e meus amigos me ligaram. Aí eu decidi gravar, galera, porque eu não tinha gravado hoje também. Bora, toma, toma, tu quer mais, Toma, tu quer mais, É mais, tome. Churrasco acabou, minha carne tava legal. Aqui chegou a hora do passinho do Malma. Jogadinha do Malma, Ronaldo, jogadinha do Malma, Ronaldo, ele quebra um ombrinho. Do nada, velho. Ai, Deus, eu tô usando essa calça aqui, mas ela é grátis, galera. Ai, galera. Bora, galera, bora, seus miserávinhos. Já consigo chegar naquela cor, consigo. Ai, será que eu consigo naquela, galera? Conseguimos. Ai, ele, eu não sei se dá, velho. Pula! É isso. Olha onde o povo tá, galera. É onde eu tô, véio. Sou praticamente top global desse jogo, galera. Mas eu não entrei top global. Não deve nem ter, galera. Nem tem Roblox Plus, galera. Eu nem tenho. Tá louco? Nem tenho. Será que eu consigo, gente, fazer o teste de Roblox Plus de graça? Acho que não, galera. Deixa pra lá Roblox Plus. Deixa. Eu sei. Não tenho dinheiro, galera. Tô tapado, totalmente furado. Aquilo ali é difícil, mas eu consigo. Só andar e depois pular. Esse é o princípio do jogo. Depois pula se você tem a mola. Aí ali, vem aqui. Tô aqui, pronto, vem aqui. Ai, menor, como é bom ganhar esse jogo. Sou muito bom, galera. Aqui é Roblox Plus para bloquear minigames. Não quero. Sou contente criador, galera. Não quero muita coisa não. Eu, galera. Tá louco? Olha meu personagem, galera. Tô brincando, galera. Isso aqui é a conta, né?
Tô brincando, galera. Isso aqui é verificado mesmo, mas é um verificadinho meio falso. Entendeu, galera? Como é? Quis botar lá no X, recorde, aí eu botei lá no semi, aí conseguiu. Caso que eu quero contente. Aquela ali é difícil, mas não dá, velho. Não dá, galera. Tava tentando chegar nessas duas peças aqui. Oxi, preto de novo 2 vezes. Isso é raro, velho. Sabe que eu tô gravando você é raridade? É louco? Bora! Se eu não pulasse, já era esse. Ah, galera, como é bom ganhar nesse jogo, hein? É louco, velho. Ah, aqui o top global. Vitórias do globais. Olha isso, velho. Tu é louco, menino. Tu é louco, menino. Top Ultimate 20k de vitória, galera. Por que não bota um top global aí de quem é melhores aí nos jogos, velho? Por quê? Só bota um negócio de vitória, velho. É. Eu quero fazer Roblox Plus, galera. Eu quero enviar Robux, pelo menos. Um mês de Roblox Plus. Que isso aí, ô menina? Vou lhe matar. Tá bom, cara, vamos lá. Matar, seu menino. Deixa eu matar. Ih, era só um bem, galera. Eu nem mais se fosse assim. Eu adorar. Bora. Eita, galera, bugou tudo ali. Bora. Conseguimos. Agora azul escuro. Não ia dar, galera. Vocês viram? Mesmo que eu tentasse, não ia dar, velho. Não, galera, não é possível, velho. Não, galera, não. Ah, galera, fazer o que, né, gente? Nem toda vez a gente ganha. Nem toda vez a gente perde. A gente ganha às vezes e às vezes a gente perde também. É, deixa a menina se divertir, né? Olha lá as meninas lá. É, deixa as meninas se divertir, né? Fazer o quê? Na próxima eu prometo que eu ganho de vocês, suas meninas. Tá louco, Vedal? Assim, mas eu prometo que eu ganho de vocês. Vocês 3 vão estar contra ele. Gente, isso aí seria roubadete. Mas... checagem. O modo checagem, galera. Fazendo nossa amizade, pirralho. Pronto, galera. Pronto. Ai, galera, perdi a chance de ir lá, velho. Mas pelo menos eu vou ganhar. Conseguimos, galera. É isso. Falei que na próxima eu ganhava. Vocês não acreditaram em mim? Pra vocês. Galerinha, eu sou muito malvado, galera. Ai, galera. Falei que eu ia ganhar de você 2 juntas. Olha o reizão ali no meio, galera. Olha o reizão ali no meio. No meio de vocês duas, suas tapadas miseráveis. Meu Deus, como é bom ganhar das pessoas, hein? Se um inscrito quer jogar comigo, até que pra você, né? Mas tem que escrever aqui no meu Roblox. Se tem uma pessoa inscrita, galera. Ih, porque vocês não se inscrevam. E o pior, galera, eu sou assim, mas eu só tenho inscrito, real. Real mesmo no Roblox, velho. Ai. Como é bom, velho.
Ah, galera, véi. Ah, pensei que já tinha acabado, galera, véi. Oh, que bom, gente. Que eu fui ali atender o celular, galera. Oh. E aí, menininha? Menininha, pula aqui comigo, menina. Pula aqui comigo, menina. Galera, você dá mortal. Se cair, dá mortal, galera. Ai, galera, eu queria comprar esse curtomesco, velho. Mas é muito caro, velho. Quando você vai ficar do caro, velho, no Roblox, velho. Perdi. É isso, né, galera? A gente tá muito bom, velho. O que vai ter graça nesse jogo, galera? O que vai ter graça, meu? E é isso, galera. Se vocês gostaram do vídeo, deixa o like para o próximo jogo de Roblox que vocês quiserem. E é nóis.